Oi, Oi, pessoal! pessoal! Hoje a gente veio aqui numa praça na nossa cidade, porque a gente ouviu falar que tem muita coisa estranha acontecendo por aqui. E eu e a Maçudinha viemos ver se é verdade ou não é, né? Vai que é verdade, eu vou estar com muito medo. Eu acho que não deve ser verdade, mas eles falaram que tem alguma coisa aqui diferente na praça, que tinha alguma coisa, uma caixa, não sei. Então a gente veio ver se tem ou não tem. Uma Então vamos lá, caixa? gente? Vamos lá ver se é verdade? Então vocês acompanham a gente? Ai, não esquece de deixar um like no canal e se inscrever, hein, no É, canal da e Maçudinha. ativa o sininho. Isso mesmo. Então vamos lá, gente. Será que vamos achar alguma coisa? Vamos ver. Vai que a gente acha, mãe. Oi. Vamos lá então, gente. Vamos lá, gente. A gente tá indo lá pra entrada da praça. É, porque a Pra gente tá em ver. volta da praça. É, agora a gente tá em volta da praça, no lado de fora, ó. Tá vendo, gente? Praça lá dentro. A gente quer ver se vai ter alguma coisa ou não, né? Que falaram que pra gente quer ter alguma coisa diferente. Que vocês acham que vai ter aqui na praça, gente? Escreve nos comentários. Escreve se vocês acham que vai ter ou não vai ter. Ai, mamãe, eu tô com muito medo. Ai, não precisa ter medo, filho. Tem até umas pessoas aqui na praça, gente. Não tá tão tarde. Deve ser umas 9, 10 horas da noite. Então, a princípio, não vai bater nada Vamos demais. pra lá? Pra onde, filha? Pra Ai, peraí, mesmo que eu tinha pensado. Vamos lá. cá. Vamos pra aqui, pra dentro? Mas, gente, a gente vai começar a entrar aqui, ó, pra ver na grama se a gente acha alguma coisa. Porque no meio da praça, aparentemente, não tem nada. Vou mostrar pra vocês. É só calçada, né? Então vamos entrar. Embaixo da árvore. Deixa eu virar aqui um pouquinho. Ai. Vem, gente, vocês estão vendo a gente? Tem árvore aqui. Tá tudo de bom. Que é aquilo, Isa? Pessoal, eu vou virar pra mostrar pra vocês. Espera. Gente, vocês estão vendo? Olha lá. Parece uma vela, uma lâmpada. Acho que é uma A vela. gente vai lá ver. Espera, eu vou virar a câmera. Vamos lá ver, mamãe. Que é isso? Ai, só um Ai, carro. que susto! Era um carro, gente. Vamos devagar então. É Estamos uma chegando, eu vou virar a vela. câmera. Ai, Será? gente, olha que estranho. Tem uma vela acesa e uma apagada. Eu acho que tem alguma coisa dentro desse baú. Ai, eu também acho. Lembra que eles falaram que era alguma coisa perdida, um baú perdido, uma caixa perdida? É isso, então. Então, você que abre, que eu não vou abrir. Ai, eu não sei se eu tenho coragem de abrir, não, gente. Pega ali a caixa, Isa. Eu não. Pega ali pra gente ver. Eu tenho. A gente veio até aqui, tem que pegar. Você que pega. Ai. Ela apagou. Tá aberto. Agora, deixa eu tentar iluminar pra vocês. Espera, gente. Pronto, gente. Agora eu Gente. eliminei. Olha, ela tá aberta. Olha que estranho. Deixa eu pegar. Olha. Ai, tem alguma coisa dentro dela, Isa. E agora? Abre você, filha. Abre você. Então, me dá Eu te dou a a mão. mão, vai. Abre lá. Eu sou corajosa. Uma pulseira. Eu vou pegar. Ai, filha. Vem. Então pega, vai. Pega que eu te dou a mão. Deixa eu ver. Vamos virar isso. Olha o que Tenta a Isa pôr em achou. você uma pulseira. É uma pulseirinha. Mamãe, tenta pôr em você. Eu acho que ela é meio pequena, ó, gente. Vamos ver se cabe em mim. Ai, ela é do tamanho da Isa, pessoal. Ai. Ai, coube. Mas vai que alguém quer roubar a gente. Está nos enganando para roubar a gente. Ou eu. Será, filha? Mas a gente nem tem nada. Na verdade, a gente tá com o celular aqui, né, gente? Só pra gravar, ver se a gente achava alguma Vai que coisa, alguém quer mas. roubar o seu celular, mamãe. Ai, filha, não fala isso. Você acha que alguém ia roubar e colocar vela aqui, colocar essas coisas? Acho que sim, né? É E agora, gente, será que a gente assombração. leva essa caixa pra casa? Vamos tentar levar, né? Ai, essas velas. Deixa a vela aí e leva a caixa.
Então tá bom, vou pegar, vai, gente, vou mostrar pra vocês. Essa caixa... Que, filha? Vai que essa caixa trem... Ai, eu tô com medo, eu não quero mais pegar a caixa. Não quer pegar a caixa? Vai que o gente, eu acho que é melhor a gente levar a caixa. Porque daí a gente pode investigar, ver o que que é esses desenhos nela, alguma coisa, né? O que que vocês acham? Escrevem aí nos comentários. A gente leva pra casa e o monstro vai lá, pega a caixa e eu... Ou você. Mas, Isa, você acabou de falar que acho que é um bandido. Não vai ser monstro, né, gente? Vocês acham que ia ter monstro? Ai, tava estranho esse negócio de vela. Mas, bom. Mamãe tá com medo. Eu vou levar. Ai, tenho medo, mas eu sou curiosa. Eu vou levar. Gente, tem uns barulhos estranhos aqui. Quer que eu leve? Leva, filha. Ai, olha essa fechadura. Nossa, e olha esses desenhos, gente. É. A gente vai ter que fazer uma pesquisa, ver o que que essa caixa significa. Mas ela tá muito estranha. Pega ela, Isa. Mamãe, e no fim, a Isa ganhou uma pulseira, ó, gente. Mostra a pulseira. O que que vocês acharam? É bem bonita, né? É mais mamãe da mãe. Então vamos lá. Vamos pro outro lado da praça agora, pra olhar mais coisas? Vamos voltar aqui pelo meio. Vamos voltar aqui, ó. Beleza. Vai que essa caixa atrai um monstro, mamãe. Ai, filha, não fala isso, que Deus, já não vou conseguir dormir. Nem eu. Não tem nada no chão, né? Só um copo. Só calçada. É, calçada. Tinha um efeito de calçada, né? Mas que estranho, né? Tava tanta ventania. Como é que aquelas velas estavam acesas, depois apagadas? Ai. É. Como que a vela não apagou tão rápido assim? Não sei. Vamos olhar ali nos antes, cantos? Assim não tava. Antes não tava assim. Estranho. Alguém deve ter arrebentado. Ai, acho que sim. Olha, olha como é que é, pessoal. Aqui, ó, é tudo de ferro protegido pra andar de patinete, de skate, patins. Só que, olha... Agora aqui tem essa barra perdida. Quem será que arrebentou? Tem que ser muito forte pra conseguir arrebentar, olha. Vocês viram, gente? Que estranho. Tá tudo comido esses ferros. É. Vamos olhando um pouco mais, gente. A gente tá olhando. Ó, assim vocês conseguem ver a gente? Agora a gente tá aqui, ó. No canto da praça, perto de umas árvores. É. Ó, lá é o meio, o monumento. Por enquanto a gente só achou esse baú. Só essa caixinha, né, filha? Uhum, e uma pulseira bonita. Uhum. Deixa eu ver. Aqui tá escuro, gente, dá um medinho mesmo. Tô com filha? Sensação que a gente, que alguém tá nos observando. Ai, filha, será? Não, não deve ser nada. Vamos continuar andando. Vou filmar você, filha. É. Gente, vamos entrar aqui nesse mato pra ver se a gente acha mais coisas? Gente, a gente vai passar aqui por baixo. Ver se acha mais coisas. Ai. O que que tem no mato? Passa, Isa. Ui. Quase caiu. Tá muito estranho, gente. A gente tá aqui na praça, tá vendo? Gramado, porque foi no gramado que a gente achou aquele baú. Então vamos ver se a gente acha mais alguma coisa aqui nos gramados. Pessoal, olha como é que tá a praça. Gente, mas que barulho estranho. Acho que essa luz tá fazendo olha, esse barulho. Olha só, a luz tá fazendo um barulho. A gente vai andar mais um pouco e vai pra casa, porque eu tô sentindo uma sensação muito estranha, gente. Pelo menos não tem nada na praça, né, gente? É, só um baúzinho com uma pulseira. Mas verdade. Tem um sangrante. Ai, pessoal, a gente tá indo pra casa rápido, porque a gente tá aqui pra investigar mais, mas a gente tá com uma sensação muito estranha, né, Isa? Uhum. Quando a gente chegou não tinha nada, né, mamãe? Não tinha, mas depois que a gente achou essa caixa, não sei. Melhor a gente ir embora, pessoal. Vamos andar mais rápido, então. Também tô com medo. Ai, deixa eu avisar aqui pro pessoal. Esse baú não é normal, né? Gente,
A gente tá indo embora então, rápido da praça, porque depois que a gente achou esse baú, a gente tá achando que alguma coisa estranha tá acontecendo. Nossa, mas esse baú não é normal, né? Não é, ele tem umas inscrições. A gente vai continuar investigando. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, que a gente faz investigações na nossa cidade, escreve nos comentários, deixa o like que a gente vai fazer outros, tá bom? Vamos tentar descobrir o que, que tem nessa caixa. É. Combinado, Isa? Sim. Então, beijo, gente. A gente tá indo. Até.